Epá, está um calor do caraças, mano. Também não era outra coisa de esperar, senão estando eu no Alentejo. Olha, você lembra-se que eu ontem, quando fizemos o programa de manhã, eu disse-lhe que eu ia fazer uma parte da Nacional número 2, como sabe, da Nacional número 2. Eu já lhe mostro o mapa daqui a bocadinho. É uma das coisas míticas que nós temos em Portugal. A Nacional 2 vai de Chaves até Faro e tem várias etapas, tem vários trajetos. E eu estou a fazer aqui esta, neste momento, estou a fazer esta aqui no Alentejo, ao pé de Montemor, e agora chegou a hora da paparoca. Que horas são agora? São 2:15, hora da papinha. Ora bem, eu já encomendei, mas já lhe vou mostrar daqui a bocadinho o que é que é. Onde é que vamos almoçar aqui? Parei aqui em Montemor, vamos à Tasquinha Marialva. Abriu há pouco tempo, abriu, salvo erro, ontem ou antes de ontem, mas como eu conheço o chefe e sei que o chefe é mesmo bom e faz uma comida fantástica, é exatamente aqui que nós vamos comer hoje. E já agora, vamos aqui para dentro. Como lhe disse, fiz a encomenda da paparoca ao telefone e está tudo, ou suponho eu, penso eu que está tudo pronto, e é isso que nós vamos saber agora. Ora, venha daí. Como lhe disse, Tasquinha Marialva, olha, convidado a entrar, tem aqui os motivos associados àquilo que é a região. E a gente vai tentar perceber o que é que temos aqui no menu. E mais importante do que isso, vamos perceber aquilo que eu encomendei ao telefone e que o chefe António preparou para nós. Ora, venha daí. Capacete aqui. Dê-me aqui só um segundo que eu vou passar o microfone para aqui para ter uma conversa aqui à mesa. E tirar o casaco, que de facto está um calor desgraçado. Ora bem, antes de irmos já à conversa e antes de eu chamar o chefe, vou-lhe mostrar então aqui o mapa da Nacional número 2 para você perceber o que é que estamos aqui a falar. Vou pedir aqui à minha cameraman de hoje que aproxime, aqui está a imagem. A versão que vai para o YouTube vai uma versão mais editada. Isto é um direto, como você já percebeu, está a ser feito no Facebook. E nós estamos precisamente numa das etapas aqui da Nacional número 2, que é no Alentejo, nomeadamente em Montemor. Ora, a Nacional número 2, como lhe expliquei, já é uma coisa mítica. Aliás, tem cada vez mais fama, não só em Portugal, particularmente junto de motards, eu sou motard, mas também para a malta que gosta de percorrer o país de norte a sul. E não é só em Portugal, é cada vez mais gente fora do país fala na Nacional número 2. Aliás, este mapa que mostrei aqui é um mapa feito pelo país. Nuno, sente-se aqui, se faz favor. O Nuno é aqui o mestre de cerimónias que eu tenho aqui comigo no restaurante, mas vou pedir à Andreia que se aproxime aqui já agora para mostrar o que é que nós temos na mesa. Oh, António, o António é o chefe. Vou chamar o António aqui à mesa para nos explicar o que é que a gente vai comer. Faz favor. Olhe, o responsável por estas iguarias que estão aqui na mesa, desde entradas até comida, é aqui o António. António, o que é que nós temos aqui hoje? Ora, temos aqui um menu muito alentejano, desde os torresmos de porco, Torresmos de porco, porco, deixa-me lá provar. Desculpa lá. Cuidado com o colesterol. Não. Cuidado com o colesterol. Temos o bom queijinho alentejano, as pataniscas de bacalhau. Mas é mesmo pataniscas, não é? Essas não são mentirosas, são mesmo pataniscas. Muito bem. Temos o queijinho alentejano também, o queijinho de ovelha. Pois temos ali uma tomatada. Uma tomatada, isso é, normalmente é um prato muito rico e bastante saboroso, que acompanha também com a carne frita. Exatamente, que esta carne frita que está aqui vai para dentro da tomatada. Não, não, acompanha à parte. Ah. Normalmente quem quiser juntar pode juntar também. Olha, eu mostro. E depois temos aqui a sopa de feijão com poejos, com bacalhau e ovo escalfado. Isto é aquilo que se chama uma poejada, que eu nunca, eu confesso, comia há uma semana pela primeira vez. É ótima, é mas ótimo. o que é isto, António? É uma mistura de ervas aromáticas, como o caso dos poejos, com o bacalhau e o ovo. E depois temos aqui ainda as migas. As migas de espargos com a carne de alguidar frita, acompanhada com a laranja, que faz uma boa combinação. Agora vou falar aqui com o Nuno. Nuno, você é aqui o mestre de cerimónias. Isto abriu há pouco tempo. Expectativas?
Espero que sejam boas e grandes. Olha, melhor falar ali para os motares. Certo, para os motares. Então, é um conselho que lhes dou, é passarem por cá e provarem. Bom, eu vou dizer uma coisa, já conheço a comida do chefe, António, portanto posso asseverar que é da melhor. E tenho aqui ainda o António. António não queria falar, mas vai falar também. António, você é um dos responsáveis aqui, para não dizer mesmo o dono disto. Expectativas também? As nossas expectativas são de alguma maneira fortes, porque isto era um espaço que aqui estava, que não estava aproveitado. Sim. E a convite do Nuno, como eu já adquiri isto aqui há algum tempo e como disse, não estava aproveitado, é uma maneira talvez de começar aqui a ter alguma rentabilidade. Sim. E a promover mais Montemor e a sua comida tradicional, que é o que se pretende. Muito bem, olha, está aqui uma promoção excelente de Montemor. Devo dizer-lhe uma coisa, eu já conheço todos os pratos que estão aqui na mesa. É tudo bom. Aliás, as coisas feitas aqui pelo chefe António são todas boas. Eu vou lhe dizer o que é que vou começar. Vou começar aqui pelos torresmos, já comecei. A seguir vou para as pataniscas e depois vou ao queijinho e às azeitonas. Depois vem a tomatada. Depois da tomatada vou aqui a esta. E depois daqui vou para as migas. E a seguir, olha, a seguir vou-me deitar em baixo de um chaparro, antes de poder pegar na moto outra vez para prosseguir a minha viagem, porque depois disto aqui, a gente tem mesmo de tirar uma soneca. Fique bem, foi o Deals on Wheels on Two Wheels, mota, aqui na Nacional número 2. Fique bem, contamos na segunda-feira às 8 da manhã. Muito obrigado.